Olá, aqui é o Charles e esse é o primeiro vídeo de uma série sobre finanças que eu resolvi compartilhar aqui no canal para dar suporte aos alunos lá do treinamento Seja Consultor Agora. Se você é aluno do meu treinamento, vai gostar de saber que nessa série eu vou compartilhar todos os recursos que eu utilizo nos meus atendimentos na área de finanças, especialmente para pequenas e médias empresas. Então, todo o procedimento, todos os conceitos e tudo aquilo que eu utilizo para fazer uma consultoria financeira, você vai ter acesso aqui nessa série de vídeos. E se você não é aluno do meu treinamento e tem interesse em saber mais sobre consultoria empresarial, ou quem sabe até se tornar um consultor empresarial, aqui na descrição desse vídeo tem vários links que vão te levar para conhecer o meu treinamento. E você vai ficar sabendo, através de um passo a passo bem simples, tudo o que precisa para se tornar consultor empresarial e viver integralmente da consultoria. Nesse vídeo, para iniciar a série, eu vou falar sobre uma coisa que eu ainda não vi aqui, eu vou fazer uma coisa que eu ainda não vi aqui no YouTube, né, em nenhum dos canais aí que tratam desse tema, que é a demonstração do ponto de equilíbrio, a demonstração da fórmula que se utiliza para calcular o ponto de equilíbrio. É claro que o ponto de equilíbrio ele é ponto-chave em qualquer trabalho de consultoria na área de finanças, porque o mínimo que qualquer empresário precisa saber para organizar sua empresa, organizar suas finanças, se organizar do ponto de vista econômico-financeiro, é quanto ele precisa produzir e vender para pagar todas as suas contas, quanto ele precisa faturar para fazer frente a todos os seus compromissos. Então esse é o ponto de partida, o ponto de equilíbrio ele é assim, é o ponto-chave, né, em qualquer trabalho de consultoria que envolva a área financeira ou a viabilidade do negócio. Se você vai estudar a viabilidade econômico-financeira de um negócio, tem que ter na pauta o estudo sobre o ponto de equilíbrio. E aqui a gente vai começar da demonstração da fórmula, porque é uma maneira de você criar mais clareza e intimidade com esse conceito na medida em que a gente for utilizando ele em situações práticas. Nos próximos vídeos vocês vão acessar, vão ter acesso, né, a exercícios práticos, né? No próximo vídeo eu vou dizer como é que eu utilizo o ponto de equilíbrio de forma prática e todos os conceitos que giram em torno desse conceito principal de ponto de equilíbrio, a gente vai tratar aqui nessa série. Então eu espero que você goste, eu preparei todos esses conteúdos aqui com muito cuidado, de modo que você possa dar uma utilidade prática mesmo para isso daqui, de forma que você possa utilizar isso de maneira efetiva nos seus atendimentos ou em alguma outra coisa que você precisar, ok? Então vamos lá para a demonstração aqui da fórmula do ponto de equilíbrio. O ponto de equilíbrio, ele ocorre na seguinte situação, ele ocorre quando a receita total é igual ao custo total. O ponto de equilíbrio, ele ocorre quando tudo aquilo que eu faturo, todo o recurso financeiro que entra, todo o dinheiro que entra na empresa, ele é exatamente igual à relação de todos os meus custos. Então, quando tudo que entra é igual a tudo aquilo que sai, do ponto de vista financeiro, eu estou numa situação de equilíbrio. Então, essa é a situação que se deve buscar como ponto de partida, né, para estabelecer metas de vendas, metas de lucro. Então, o ponto de equilíbrio ele é crítico num trabalho de consultoria na área de finanças, porque é a partir dele que se dimensiona todas as outras tarefas que se deve fazer. Então, partindo aqui dessa ideia de que o ponto de equilíbrio ocorre quando a receita total é igual a custo total, eu vou fazendo desmembramento disso, tá? Então eu posso dizer que a receita total ela é o preço de vendas vezes a quantidade que eu produzi ou vendi, ou que eu produzi e vendi. Então a receita total ela é o resultado do meu preço de venda vezes a quantidade. Digamos que eu produza canetas, eu tenho a minha caneta custa R$1, o preço da minha caneta é R$1. Quando eu vender 10 canetas a R$1, o meu faturamento, a minha receita total será 1 vezes 10, R$10 é a minha receita total. E o meu custo total, eu posso dizer que o meu custo total, ele é o somatório dos meus custos fixos, tudo aquilo que eu pago todo mês independente de produzir ou não, mais o somatório dos meus custos variáveis. E o que é esse custo variável aqui, o custo variável total? É tudo aquilo que eu vendi multiplicado pelo custo que aquilo teve para mim. É o custo das mercadorias que eu vendi, é o custo de produção daquele produto, de colocação dele no mercado. Então, isso aqui é que é o meu custo variável. É o meu custo vezes a quantidade. Eu posso fazer esse desmembramento ali, ó.
Preço de venda vezes a quantidade vai ser igual ao custo fixo mais... Eu posso desmembrar isso aqui dizendo que é o meu custo unitário vezes a quantidade que eu produzi. É o meu custo de produção vezes a quantidade que eu produzi. Então, eu tenho aqui o meu custo variável. Como eu tenho aqui fatores, termos comuns, eu posso trazer isso para cá para melhorar o meu desmembramento. Então, eu vou dizer que o meu preço vezes a quantidade, aqui está positivo, vem para cá negativo, né? Então, o meu preço vezes a quantidade, que vem para cá diminuindo, menos o custo pela quantidade vezes a quantidade, vai ser igual ao meu custo fixo. Então, o que é que eu fiz? Eu trouxe isso para cá com sinal negativo, né, que vem diminuindo. Como o termo é comum, eu posso separar aqui, ó, a quantidade e fazer aqui a abertura, né, ó. Preço vezes a quantidade dividido por Q, dividido por Q, fica só o P. Sinal negativo menos CQ dividido por Q, fica só o C. Então, eu isolei aqui o termo comum da expressão, tá? Se eu multiplicar isso por isso, vai dar isso aqui. Isso aqui é a mesma coisa, tá? Eu só fiz o desmembramento. Tudo isso igual ao custo fixo. Como está multiplicando, eu posso jogar isso para cá para encontrar aquilo que vai me dar a medida do meu ponto de equilíbrio, que é a quantidade de equilíbrio. É quanto eu tenho que produzir. Vou até botar um Ezinho aqui, ó. Quantidade de equilíbrio. É quanto eu tenho que produzir. Vem para cá dividindo, né? Preço menos o custo. Isso aqui vai me dar quanto eu tenho que produzir e vender em determinado período para alcançar o mínimo que eu preciso para pagar todas as minhas contas, para eu efetivamente fazer frente a todos os custos que eu tenho durante o mês. Se você olhar bem para cá, e depois a gente vai explicar cada um desses termos, nós vamos trabalhar isso aqui nos pormenores mesmo, a gente vai descer todos os pormenores desses conceitos. Por enquanto eu estou demonstrando a fórmula para você entender qual é a origem disso, de onde é que veio, né? Por que que se diz que quando eu encontro a quantidade de equilíbrio com base nos meus custos fixos e em quanto eu ganho em cada uma unidade do meu produto. Daquele produto que eu produzo e vendo, ou que no caso do comércio que eu comercializo, né? Então, basicamente é isso. Olha, essa expressão aqui, preço menos o custo, é na verdade uma coisa chamada margem de contribuição, que é quanto cada unidade do produto que eu comercializo contribui para a geração do lucro e para pagar os meus custos fixos. A gente vai ver isso aqui em outras aulas, tá? Por enquanto eu só quero que você entenda que eu encontro a minha quantidade de equilíbrio, ou seja, aquela quantidade em que eu produzindo e vendendo eu pago todas as minhas contas, fazendo a seguinte razão, né? A seguinte conta: pego todos os meus custos fixos e divido por quanto eu ganho em cada uma das unidades que eu vendo. Por que que eu digo que é isso, que é margem de contribuição, que é quanto cada produto rende para mim, né? Quanto eu ganho em cada um? Porque é o preço de vendas menos o custo que esse produto tem para mim. Então, essencialmente é isso, né? A demonstração aqui da fórmula do ponto de equilíbrio. É com ela que a gente vai trabalhar todos os próximos vídeos, todos os outros conteúdos que nós vamos ver a partir de agora. E deixando claro aqui para você que isso é para dar suporte às aulas que você já tem lá dentro da plataforma, dentro do curso. Isso aqui é só para te dar um suporte, mas eu vou entregar aqui para você nessa série de vídeos. Eu ainda não sei quantos vídeos serão necessários para entregar todo esse conteúdo, né? Então eu ainda não sei, mas vou gravar até finalizar, encerrar e entregar para você todos os recursos que eu utilizo para fazer uma consultoria financeira completa. Então, se você acompanhar essa série, no final da série eu espero que você já seja capaz de chegar numa empresa, especialmente se for uma pequena e média empresa, e encontrar o ponto de equilíbrio daquela empresa de maneira prática, de maneira exequível e de forma como eu já faço há bastante tempo, ok? Então, por hoje era isso. Não fica ansioso não, tá? Os outros vídeos já estão aí sendo gravados, né? E logo vão estar disponíveis aqui no canal. Muito obrigado por me assistir, um grande abraço e eu te vejo na próxima.